Pessoal, mais outra galinha alimentando os pintainhos da mesma forma da outra. Tira o carrapato da bezerrinha e dá de comer para a molecadinha. Só que ela vai tirar na outra, lá, vai tirar lá. Vamos ver se vai tirar mesmo ou se eu estou enganado. Mas não é quanto subiu lá? Ah, não é quanto subiu? Ah, que coisa mais linda. Ela pulou lá e pegou, gente. Não, não dá para acreditar que eu estou vendo isso. Olha lá, Madalena. Ah, não pegou, tirou. Tirou. Essa foi boa. Tá chamando para tirar leite. Eu quero eu. Você quer o quê, meu bem? O que você quer? Quer ser filmada? Quero. Deixa eu ver como ficou. Não dá para ver. Eu vou chegar ali mais perto. Tomara que ela não saia dali. Chegar mais perto aqui, ó. Eles estão limpando o animal e o animal tá gostando, pessoal. Dá uma olhada naquilo. Ó, olha lá, ó. Ah, até deitou. Ah, eu vou dizer uma coisa. É muito carinho, viu? Vou deitar. Agora ergueu a cabeça. Bom, já foi pra outra. Vamos ver pra onde é que vai. Onde é que ela vai? Tá lá. Na natureza, tá lá. Aqui, Madalena, aqui ele comendo carrapato bem em cima do animal aí, olha lá. Pois lá. É, tudo se transforma. Olha lá, ele vai pegando, ó. E o não animal gosta, nada. Ó, e gosta, ó. Chega a deitar. Com carinho, né? Pois é. Diz o irmão que aquele tourinho é tão manso. Aquele que é o tourinho que tava falando. Lá vem a galinha. Era outra que eu tava vendo, bem. Depois encostou essa daí. Quando eu vi, tava pulando. Ele pulou, ele pegou o carrapato, ficou pendurado, velho. Ah. É, ficou pendurado. Duas vezes ele fez isso. Ele ou outro, não sei. Mas deve ser uma coisa apetitosa. Ah, deve ser a mesma coisa que azeitona para nós. Azeitona. Ele procurando, mas aquele touro tá muito bonito, não tá? Tá. Ele vai levantar. É que ele não me conhece, né, bem? Tá me olhando, ele não me conhece, né? É muito bonito, é lindo demais. Ele não me conhece, vai estranhar, tá na cara, né? Olha que pele, velho. Olha lá, olha que pele. Muito lindo, não? Olha. Pensou criar um desse aí, a gente... Desde miudinho a gente zela dele, que coisa mais linda. Depois se torna um amigão, né? Vamos ali, Madalena, que o irmão tá tirando leite. Aí o senhor tira leite agora aqui, irmão, até que hora? Até que hora não, eu falei errado. Quantas vacas? Aqui tá com seis. Seis vaquinhas? Vou ficar aqui no cantinho para não espantar, porque elas não me conhecem. Ah, então tá tudo certo. Então você tá acostumado com gente feia, tá tudo em ordem. Essas vacas aí vão falar grave. Então não vai estranhar. Então não vai estranhar. Já acostumou com o senhor, agora eu chego? Não tem problema, né? Ó, oh, nós somos somente irmãos aqui, gente. Então, é um elogiando o outro e a gente. Fazendo elogio um pro outro, tá tudo certo, né? É, do lado do porteiro aqui, né? Eu vi o senhor abrindo aqui agora. A varinha que eu pego pra tocar é essa aqui, ó. Olha, gente. Essa varinha aqui. Eu abro a porteira, elas vêm aqui, aquela que me apresentar, eu levo essa varinha assim na cara dela, olha. Vou ter que tomar ali, vai ficar certinho. Vai apertinho primeiro aqui. E aí, Madalena, vai aprender a tirar leite direitinho, Madalena? Você tem chance agora. O professor tá aí, ó. Que bonitinho, né? Aí agora você deixa ela comer um trato um pouquinho? Deixa. Agora esse tempo é o trato que tá prevalecendo, né? Porque o pasto acabou tudo, né? Ah, não. Pasto agora na seca não tem, né? Na seca não tem. Então tem que tratar. É onde o silo entra, né? Se não é a ideia do silo, em que seria, não? É uma boa coisa, né? É. O povo hoje tá...
Se ia tratar de Deus, não sei se você lembra. Daquele capim da pia, tem ali uma roxinha ali. Na pia conheço. Pois é. Lá no Serginho tem alguma coisa? Tem. Então, na nossa terrinha lá tem. De cabra pra vaca, né? Depois inventou esse silo, bem verde, com pica com essa granada. E por falar nisso, para colocar gado lá na nossa chacrinha lá, interessa ou é muito longe? É longe, né? É longe, né? Lá tá um mato bom para engordar, moço. O que é que tem lá? Na pia tem bastante. É? Na pia tem bastante. E tem outras qualidades de capim, que eu não sou muito inteirado em capim. Mas que eu não gosto muito de capim, então não sou... não sou... Essa foi boa, hein? Então, mas ela tem na pia, ela tem muito, ele cortava na pia para dar para as vacas. E aí ficou aqueles... Tinha uma baia também, não é? Tinha uma baia, isso, ele buscava lá, quando era dele lá. É. Aí você foi ficando lá... Quantos metros você falou que é? 3.600. Opa, caiu o caderno de anotação. A gente tinha um baia lá, talvez, ele veio para levar um gato de sorteiro. Pode também, né? Só pode, lá tava fechado de arame, bem ajeitadinho. Vai ter que dar uma corrida na cerca, ver como é que a cerca tá. Eu deixei a cerca com 5 fios de arame farpado. Deixei ajeitadinho, dos 4 lados. 5 fios? 5 fios. Deve estar arrumadinha a cerca. Morar um perto. Eu nunca vi isso na minha vida, mas tô vendo agora e tô compartilhando. Ó. Essa acabou de botar. Ó. Olha lá o cocoré dela, cocoré. Tá? Acabou de botar. Ó. Bota e entrega o ovo. É, não é entregar o ouro não, é entrega o ovo. Ela bota e diz, bota ovo, acabei de botar, olha lá. Ela fala pro dono, pode lá buscar que eu botei mais um. E aquela lá tá de boa lá na roda lá, que não sai dali por nada. Ela lá, ó. Tá sentindo barulho, a língua aberta. É mesmo, e ela não sai dali tão fácil, né? Cuida, mas cuida mesmo, né? Dá uma olhada só, gente, ó. Até a criação tem carinho. Olha, olha. Né? O animal, que é o animal, que dizem que é um animal irracional. Tem esse carinho com o outro, hein? Olha lá. Ela é uma vaca, né? E um touro bonito, lambe mais. Lambe mais, você tá certo, não tá errado, não. Lambeu. E ele é muito bonitão, hein? Olha, gente, ele tava falando pra nós que esse cavalinho aqui... Como é que é? O senhor levanta que hora? 3 horas, anda 6 um pouquinho. Anda 6 um pouquinho e ele levanta. E o cavalo já tá aqui, ó, esperando ele aqui, ó. Vem aqui, esperando ele aqui. Daí ele vem, fala, tem que fazer tudo. Agora vem aqui comer, ó. De tarde, nem agora, de tarde. Agora é na hora da ordenha aqui das outras vaquinhas, já chega aqui pra comer, ó. Ele fica aqui pra... Vou levar um gado em cima, ele tá aqui me esperando pra comer, ó. Que coisa bonita. É pra sair bem. Gente. Ele é igual, tem que ter empurração pra comer. Ele fica embaixo aqui. Olha lá, deixa eu passar aqui pra fora. Passar aqui que eu vou gravar, mas que nem gravar de longe, porque senão ele espanta, aí ele acaba não comendo. Vou ficar de longe pra ele comer o tratinho dele lá. Ah, ele vai comer sim, minha fome, a fome é fome, não tem jeito não, lá vai, olha lá. Olha lá, já vai ele, ó. Tá desconfiado, viu bem? Não, a criação não chega no lugar, você pode ser uma água limpinha, pode ser o prato. Tá comendo. Ele não chega do arreio. Ele chega, analisa, olha. Ai, gente, é por isso que eu falo. Pensa numa mulher que Deus me deu, que gosta da roça. Ajuda a fazer comida, ajuda a lavar roupa, ajuda a colocar as crianças para dormir, mesmo que ela não conheça, as crianças gostam dela, bota para dormir, gosta de animal. Fui muito feliz, né? Não mereço não, mas eu agradeço a Deus por isso. Vou mostrar uma coisa para vocês aqui, ó. Uma vez eu fiz uma gravação, mas estava lotadinho de canarinho. E agora eu estou vendo eles aqui, mas eu não entendi de onde que estão vindo. Depois que eu me liguei, ó. Ali tá um macho, ó. Olha o macho, que lindo que ele é, ó. Aí que eu me liguei, eles estão comendo lá dentro do silo.
É lindo demais, não? Olha que coisa mais... Oh, meu pai, que coisa boa. Agora eu vou mostrar ali onde é que eles estão, quer ver? Ele acabou de voar, vocês viram, né? Então eu vou mostrar, peraí. Tem que botar agora a câmera no ombro, senão eu espanto o cavalo que tá comendo lá. Vou mostrar pra vocês. Olha lá. Dá gosto ou não dá? Aí tem uma... Sei lá, um frango, uma franga, não sei. Oi? Olha aqui, ó. Olha quanto que tem aqui, ó. Tá vendo? Eu vou ali que eu vou gravar uma coisa que minha esposa me chamou. Pera aí. Vamos lá, meu gênio, conta pra nós essa história que eu achei interessante. Então, meu filho, eu tava aqui, era umas 4 horas da tarde, mais ou menos, por aí, eu tinha acabado de chover, sorteio essa aqui, da bandifone aqui. Eu tava encostado aqui, elas percebeu, uma cheirou mais alto, outra baixou, outra suspendeu a cabeça, e o que, que será que tá acontecendo? Elas tá percebendo alguma coisa, pensei comigo, que elas percebem, né? Aí depois eu perguntei pro cara, sei lá, na tua casa, cara, o que, que aconteceu lá? Ah, tava matando uma vaca lá. Matei a vaca. Você, pois é, as vacas lá do terreiro aí em casa percebeu você matando as vacas lá. Eu nem vi cheiro, via nada. E elas percebeu aqui. Daqui lá da quantos metros? Daqui lá no quarto. Dá uns 200 metros. Lá onde tá as paineiras de lá, ó. Você vê as paineiras lá? Tô vendo lá. Ah, lá tem uma casa que um tem. Dia subi com a Madalena e eu vi lá. Lá tem uma casa. E de lá o cheiro veio aqui? É, elas percebeu, né? E eu não vi nada. Aí eu percebi que elas estavam percebendo uma coisa, né? Você percebeu pela, é, pela atitude estranha, né? Como ficou estranho. A experiência de roceiro, é, né? Aí eu falei assim, aí, uma coisa. Depois perguntei pra ela, ela estava matando uma vaca lá. Se elas foram, ela viu lá do carro, viu o cheiro. Cheiro, sei lá. Acho que é o cheiro mesmo, certeza, né? Acho que é o cheiro mesmo. É. Mas quando a gente é lá... Ah, nós não temos noção, né? Não tem noção. Nossa. Às vezes é incrível. Criação, tanto é que o senhor percebeu que elas ficaram diferentes. Diferente. Quer dizer, a sua lida com ela já mostrou que algo não estava certo. Eu já digo, pelo jeito que eu mexo aqui, eu vejo o jeito das vacas. Mas, tudo. Mas é impossível saber que é porque estava matando a vaca, né? Sim, eu não sabia de nada, né? Mas pelo jeito das vacas eu percebi. Mas qualquer coisa está acontecendo. E estava acontecendo isso. Estava acontecendo. É. Experiência do roceiro, coisa que eu já vaca, não tenho. Né? Quando está no sim. O boi, às vezes, está longe, assim, igual está ali no quarto ali, eles percebem a vaca aqui. Olha. Dali a pouco chega. Que coisa, né? É, tem um boizinho aqui do João aqui, ó. Ele é incrível, o boi. Ele dava um berro lá, já pode saber, logo que chegava. E vinha, né? Vinha. Eles percebem. A natureza é muito sábia, né? Mas quem a fez é mais sábio ainda, né? É. Tem que ser assim, né? Tem que ser. O que o senhor ia falar naquela hora? O senhor ia falar pra mim, eu falei pro senhor esperar um pouquinho? O senhor falou do remédio da vaca, o senhor deu? Ah, o remédio, né? Eu apliquei um remédio que não trata e pus a ração no coxo ali. E abri a porteira. As outras vezes cheirou assim, deu uma parada, percebeu. Aquela preta de lá, ela foi lá, voltou, veio aqui no coxo, cheirou, não quis comer. Isso não é impossível. Aí as outras comeram quieta ali, começou a comer. Aí ela veio, marrei ela, ela acostou a comer. Ela percebeu. As outras percebeu também, justamente. Mas comeu? Comeu. E ela não quis saber? Ela não quis saber. Quer dizer, ela comeu porque a fome bateu, né? É. Ela viu as outras, vocês podem ter uma água limpinha, um trato qualquer coisa. Aqui não, o senhor torta já vai comer. Sem ser quando ele põe uma coisa diferente no sal, no trato. Mas ela chega no corpo, ela vê água, ela chega, cheira a água assim primeiro, às vezes até leva a boca, puxa, joga a água fora, e depois beber. Que coisa, né? Tem prudência, né? É, aquilo com certeza, se tiver algum problema. É, não bebe. Tem um ramo que tá ali, 62, é daquele que tá lá verdinho lá, ó. Tá vendo lá? Tem vários verdinhos, qual deles? Aquele embaixo lá, que é a mortinha mais alta lá. Da onde você tá vendo? Ah, tô vendo lá, agora tô vendo. Aquele lá embaixo lá. É, aquele chama 62.
E ele é verdinho na seca. Durante o tempo todo tá daquela cor lá? É, ele é verdinho. E o gado não pega ele. Ah! Não pega. Tem muita verdinha aqui, pertinho aqui. Ó. Porque sabe que é venenosa. É venenosa. É, e é bonita a folha dele. Elas não pegam. Ela chega perto da folha assim, cheira. Eu um dia fui levar ela pra cima, porque eu prestei atenção. A vaca veio e cheirou, vocês vão ver se come. Porque não come. Não comeu? Não comeu. E vê aquelas outras coisas verdinhas, ela fica doida, né? Porque isso elas não comem. Você vê como é que é. Um animal que a gente tem a como é que eu posso falar? A ignorância de falar que é irracional, não cai nessa. É. Nós conversamos, fala, ah, acontece isso, né? Isso faz isso. Eles não têm nada a ver. Eles são inteligentes por esquerda de Deus. É. É. Verdade. É. Deixa eu ver os passarinhos que o senhor tem pra cá ainda, que se, outra vez que eu vi tinha tanto passarinho lindo aqui. Ah. Um mais lindo que o outro. Tá ali, ó, o canarinho comendo. Dessa aí que... Eu fui falar e espantei uns já. E aqui comida que não falta, né? E sempre tem que ter uma dessa aqui, pessoal, ó. Que beleza, ó. E hoje o dia já tá bem quente. Ali, meu bom amigo. Mas como é que eu pedi? Aquela molha de capim ali, ó. O dia passar ia ficar branquinho, gostinho ali no chão lá. Nasce um bezerrinho, o senhor falou? Isso. Aí eu tirei o bezerrinho da vaca e fiquei por ali. Vigiando ele ali. Uma hora de vida. Ele levantou, mamou, fez xixi, fez cocô, uma hora. Olha e foi no peito da vaca e mamou. E quem é que falou isso pra ele? Né? Fala que é bobo, né? Você viu falar aquele negócio? Ele caiu bobo dela. Bobo igual a bezerro novo. É? É. Não? Você é bobo igual a bezerro novo. Você tá ele aí, caiu né? Ali, nasceu ali. Nasceu. Ela comeu a placenta, ficou ali e o senhor ficou perto. Eu fiquei olhando. Tipo, vamos ver, que ela tá num lugar meio... Esquisito, bobo, meio perigoso, né? Perigoso que é vigiando. Uma hora de vida. Ela levantou, fez tudo. Já foi o bastante, é. Né? Mamou, foi lá, achou o peito da vaca. Se eu, né, né, deixa aqui, vamos ver o que ela vai arrumar. Ela baixa a cabeça para ali, vira para ali. Foi indo até conseguir o peito da vaca na boca. Você gosta, né, amigo? Eu gosto, até babo. Ficar escutando aqui sua história. Ele chupou. É, meu amigo do céu, eu preciso vir para cá mesmo para aprender essas coisas aí, viu? Bom, arrumar um. É, eu... Qual a basterrinha que eu falei para ele ali? É até bom, vai entrando no Espírito de Deus ali, vai ajudando. Ah, mas seria tão bom se eu conseguisse essa benção, hein? É, é bom. Olha o barulhinho, gente. Escuta o barulhinho. O banquinho do irmão já é um banquinho moderno. Escuta o barulhinho. Tô escutando o barulhinho também. Isso aí, barulhinho faz parte. É normal. É normal. Olha aqui. É, bateu lá, vem até... Olha lá o banquinho do irmão lá, que banquinho moderno. É natural, viu, Madalena? Faz parte. Eu acho que elas... Faz parte. Relaxa, será? Eu acho que é. Aí a pessoa fala assim, ai, que nojo. Ah, pisou bem em cima. Normal também. Normal também. Faz e depois pisa em cima. Que legal. Ai, beleza, rapaz. Oi, tá fresquinho, com calor desse tá refrescando, né, ô? A cara dela. A cara disso. Bem tratadinha, né? Bem cuidadinha. Tem os buraquinhos. Achou até o buraquinho pra passar com a molecadinha dela. Foi embora. Aí, vamos voltar pra cá. Tirando um leite bem no capricho. Aquele bezerrinho lá foi o que mamou nela? Ou vai mamar em outra? Aquele bezerrinho lá? Tô mamando aqui. Mas já mamou nessa daqui? Mamou nessa que eu tô tirando aqui. O senhor deixa um pouquinho pra ele depois, né? Deixa. Espanador? É, aqui é o abanador ou espanador? Espanador é pra tirar pó. Ó, Madalena, uma vez eu tomei uma dessa na cara. Eita caramba, como doeu. Tem uma força, né? Tem uma força, rapaz. Eu não sei. Foi coincidência, eu tava passando e ela chicoteou. Nenhum é igual, né, Cícero? Alguns tem mais cabelo, outros tem mais. Pelo. É, mais pelo, outros tem mais curto. Né? Nem cabelo de mulher mesmo, né?
Deve ser bonito, né? É. Eu me lembro, Madalena, quando eles faziam disso daí. É, eu não sei se é disso aí ou se é da crina do cavalo, fazia escova para sapato. Eu acho que é da crina do cavalo, que é mais dura. A lagoa com a vontade de vir aqui tomar um leitinho. Agora a mão solta, ele vem direto, quer ver? Ó. Levou o rabo. Ó, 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 a vontade de vir aqui, ó. Ó lá, já veio, ó. Ó, certinho na manhã. Essa aqui é prudente. Essa aqui é prudente. Irmão Eugênio vai lá agora. Abre ali e vem um só. Olha lá, lá vem aquele pequenininho lá, bonitinho que só ele. Olha lá, entrou. Vai na mãe dele, vai achar a mãe dele, já achou. Agora vai dar aquelas famosas pancadas que eles dão para tirar leite. Aí eles esgotam um pouquinho ali, né? Ele passa pelas quatro tetas, irmão? Passa. Olha lá, a pancada que eu falei, a famosa pancada. Covarde, né? De mamada cabeçada. Então, olha lá, a cabeçada que ele dá, ó. A cara deu quantos leite, quantos litros aqui dentro? Essa que eu tirei? É. 4 litros. A cara deu até mais pouco. De tarde até não gosto de tirar, não, mas tem uns freguês que pega leite, ele costumou pegar leite à tarde. Aí tem que tirar. Aí tem que tirar. Aí é custoso de... E falar pra eles, não vem mais não, que eu não vou tirar aí da tarde. Não, mas tem dó. Não tarde, tem tempo. Tá cada bordoado na mãe, que a mãe não reclama por... Olha como é que mama gostoso aí. Ai, vai, pegou a outra agora, quer ver a pancada? Você não tá achando aí, não? O irmão Eugênio não deixou foi nada pra mim. O irmão Eugênio não deixou nada pra mim, moço. Olha a luta aqui, ó. Tá caçando nas quatro tetas lá. Caças. Já guarda um pouquinho, tô dizendo. Madalena, você vai descer lá um pouquinho com a irmã? Ah. Abra por dentro, né? Você quer passar lá? Quer trancar? Ah? Não, mas quer que eu fique aqui mesmo? Meu Deus do céu, Madalena, a paz é tão grande que você cansa de tanta, de tanto sossego, né? Não é, não é que você cansa, eu acho que como a gente é, fica num ambiente que não é estressante, dá um sono gostoso, não dá? Hã? Relaxa, né? Olha o barulhinho. É. Então, Eugênio, que coisa, não, rapaz? Você me deu aquele testemunho, fiquei até feliz de ouvir aquilo, viu? É. E vai que vai. Rapaz, você tá parecendo uma maquininha mesmo. É? Só que não tem quatro, né? A maquininha tem quatro, né? Oh, líquido precioso. Esse é leite puro, né? Esse é o leite puro. Esse eu sei que é. Não é contaminado com nada. Hein? Quantas vezes você fez esse movimento, hein? Quantos anos, hein? Nossa, Deus. O irmão tem 80? 70. 70? E 8. E 8. Vamos dizer que o irmão começou a trabalhar com 8? 8. 70 anos trabalhando na roça. Olha lá, Madalena. Quietinha lá, sentadinha lá, cadê? Olha lá, ó. Vai dormir, ó. Sentado, coitado. Vai descansar. Nossa, largar ela fica a tarde todinha aqui. Hein, quer tirar leite também? Tem uma vaca ali pra tirar, ó. Você morou na roça há muito tempo, irmã? Não, né? Não.
Eu me lembro, irmã Eugênia, quando eu voltei a ver Madalena, que eu já conhecia a Madalena, ela trabalhava na roça, né? Então, ah, ela trabalhava na braquiária, Madalena, quando eu voltei a te ver. É, na época que eu voltei a te ver, eu lembro de algodão, nós fomos colher junto com o algodão, né? Café. Café, braquiária também, eu acho, naquele tempo, né? Aí, rapaz, eu comecei a olhar assim, e você sabe como é que é, a gente vem de família pobre. É. E eu olhava aquela menina nova, trabalhando aí naquele serviço pesado, meu Deus do céu. E ela trabalhava assim, era segunda a sexta pra mãe, e sábado era dela, é isso, bem? Então, por quê? Porque tinha uma família grande, tinha os irmãos pra cuidar. E eu pensava, meu Deus do céu, eu preciso dar um descanso para essa menina, viu? Mas a vida não é fácil, o senhor sabe disso. Até que, graças a Deus... Até conseguir não é fácil. Não. Né? 2 anos já, Ben? Você tá parada? Você não trabalha mais pros outros? Aí em abril, agora faz 2 anos que ela pediu exoneração do cargo de servidora pública e tá cuidando do velhinho até agora. Demorou pra mim conseguir, mas Deus me deu vitória. Agora é só viajar, não quero que ela descansa, não quero que ela fique se esforçando. Não precisa mais, né? Não, não precisa mesmo. Porque chega num ponto que você tem que saber que a vida não é só trabalhar, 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 ficar que nem, né? Não que ao vir pra roça ela não vai trabalhar, porque eu tenho certeza, mesmo que eu proíba, é capaz dela ir. Não, na roça, não sei, você estando na roça, não é um trabalho assim cansativo, né? É, não é. No teu sítio, por exemplo, onde você reside ali, você tem as coisinhas para mexer. Chega a hora de você descansar, você vai lá para a rede, vai para a cama, dorme no solinho. É, não é que nem você bater um cartão e entrar cedo e sair de novo. É, não, aquilo é impossível. Eu acho, eu sempre trabalhava com muita gente, né? Se vem de roça. E ela não gostou muito mesmo não, Madalena. Ela não gostou do bezerro que chegou perto dos filhotinhos dela não. É ciumento, né? É. Ficou um pra trás, ela não viu, mas ele vai lá. Quer dizer, não é que ela não viu, tá comendo, né? É um beijo preguiçoso, né? É. Aí já deu o quê? Quase... 8. 8. Eu tenho que ficar esperto que essa vaca aqui, mano, dá cada chicoteada com o rabo que se pegar... Ela é reforçada, né? Rapaz, ela tem uma saúde que... Uma chicotada disso aí dói um pouco, hein? Ah, dói muito, hein? Ai, que bonitinho, hein? Agora vai... Tá errado, rapaz. É pra trás, você tá indo pra frente aí. Foi lá pra frente procurar, não tá lá não, moço. É um machinho, ele, olha que bonitinho. É, pessoal, vocês inscritos do canal me dão muito prazer em fazer o que eu estou fazendo para que vocês possam aí, seja da cidade grande ou não, eu sei que tem alguns que também tem sítio que gostam de ver esse tipo de imagem aqui, ó. Faz tão bem pra gente. É onde eu gostaria de ter uma lista dos 60 e poucos mil inscritos só para mandar abraço, para agradecer a vocês pelo carinho. Oi, bem. Pelo carinho com o qual vocês têm tido comigo, com a Madalena. É. Esse é mansinho, né? Não, aliás, todos aqui são mansos, né, irmão? Os seus são todos mansos, né? É mansinho? É, são todos mansinhos. Eles é acostumadinho, a gente. É, só tá estranhando um pouquinho porque eu e Madalena ainda não estamos... O nosso cheiro ainda não acostumou ainda. Vai mandando partido na máquina aqui, ó. Criação é... Esse, a gente faz mansinho, porque eles acostumam, né? Porque eles é amigo da gente, tudo bem assim, mas... Tem que ter cuidado, né? Tem que ter cuidado.
É porque é animal, né? Se estressar de uma hora para outra, pega mesmo, né? Não, é. Papai falava pra gente, assim, as coisas que dormem no sereno, não pode confiar, não. Quer ver? A vaca mansinha, a mansinha, mas tem um boi. É. Boi não dá coisa, né? Essa daí o senhor trouxe o bezerro que eu não vi? Essa não tem, o bezerro dela é da grande. Ah, o bezerro dela então. É. Ah, entendi. E ela. Ia dar o leite pra ele deu mamar. Enquanto o irmão tira o leite, é o sossego dela comendo ali, ruminando. É. O irmão tem um batidão no leite, dá até gosto de ver. É, bonito meio frio. Agora ele vai, você saiu de lá. Que tá acostumado com gente feia? Você falou que tá acostumado com gente feia? Pode sentar aí agora, que é a sua quieta. É como eu falei, de uma vez eu chego e abaixo, desde concordar depois. Aí eles vai. Pergunta se tem. Tá bom, gente. Não vai ter feio, não? Tá? Vamos encher. Fazer bigode. Fazer bigode, é. Eu gostava de assistir uma novela quando eu assistia a televisão da Juca, porque a Juca, né, que chamava, e o irmão Luiz. Então era a retireira, né? Eu gostava de assistir a novela. É bobinho. Dá uma soprada pra tirar aí o bigode. Eu ia tomar leite e ela falava pra ele, limpa o bigode. É. Cadê bigode branco? Gostoso, né? Olha o bigodinho. O irmão cedo traz café pra cá. Mistura com leitinho. Café, eu tomo café ali, eu sei que algum aí toma café. Pode tomar. Não, não aguento tudo não. Não? Então segura aí. Vou devagar no leite. Agora é minha vez. O gosto do leite tirado na hora é igual, né? Você não precisa fazer bigode, né? Já tem. Já tem bigode branco, né? Né? Fala que né. Né. Fazer que nem o boi. Né. Gostoso, né? É bom demais, moço. E ainda mais na canequinha de alumínio, aí que a coisa pega. É, cadê que eu comprei? Ela deixa ali, lá dentro de casa não tem caneca. É. Eu trago. Dá a vez pro sabãozinho cedo, no dia cedo. Aí nós colocamos os pratinhos deles ali assim, colocamos eles na área, que nem do senhor ali fora. Falei, como de criança, meu sobrinho, que é pequeno, e assim, os meus três pequenos, né? Escutar essa história aqui da Madalena. E as galinhas por ali, de vez em quando ia dar uma bitadinha no prato deles. Na roça, como é que é, né? Aí, eles brincando lá, não percebeu, né? E eles estavam comendo carne de frango. E ali, comendo, lambendo os dedos, assim. Daqui a pouco a minha filha lambeu, assim. E saiu gritando, mãe, eu lambi bolso de galinha. A galinha fez cocô dentro do prato dela e ela não viu. E lambeu junto com a carne, assim, ó. Lambeu. Menino gostoso. Foi a Débora? Ai, meu Deus. Ela hoje, né? Ah, hoje é, já é mãe, ela não gosta de escutar essas coisas, não. É capaz de falar que não. Não, ela lembra? Ela lembra sim, ué. Ela lembra, não esquece, não. A ideia chega aqui. Olha só, gente, a mamãe cuidando, a mamãe limpando, ó. A mãe tá limpando, ó. A mãe tá limpando, ó. Erga o rabinho. Olha lá, erga o rabinho lá.
limpa lá. Enquanto isso, ela mama aqui, ó. Pelo amor de Deus. Ela não dá um trabalho, mas ela não acha ruim de cheiro de fungo. Para, mãe, tá limpando seu filhotinho aí, é? Como cuida? Limpa, zela lá. É, lava. Lava, bem lavadinho. E ele é mamãe, né, lá? Negócio? É. Que coisa, né? Como que a natureza é, né? Natureza é. Falta mais um? Mais um. Ah, tem ali, tem uma tetinha atrofiada. Uma tetinha atrofiada. Opa, passou mais um aqui. Olha que velocidade, hein? Rapaz, calma, apavorado. Hã? Acho que esse cara disse para você. Acho que é mesmo. Olha o grandão aqui, tá quase na hora de parar de mamar já. Ó. Quer dizer, veio quando você é grande, você tem que ajudar a vaca. Agora aquilo ali é miudinho. A cabeçada, morde o peito da vaca. É mal. Tá me olhando aí por quê, ó? Hein? Você não tá me conhecendo, né? Tem um estranho aqui na minha propriedade. Lá vai, carinha outra. E a língua da vaca é uma lixa, né? É. É, gente, a vida tem começo, meio e fim. Mas esse aqui não teve muita sorte, não. Mogênio, já viu esse pintainho morto, Mogênio? Oi? Tem um pintainho morto aqui, ó. Oi? É. Será que ele morreu agora? Não, né? Pai, não. Nós não escutamos nenhum piado, né? Ele morreu faz dias. É fácil, quer ver? Pra saber se morreu agora. Mas não foi agora não, que eu não escutei nada. Não. Vamos chegar aqui e dar uma olhada, ver. Uma olhada não, uma sentida, né? É, Mogênio, acho que foi hoje sim, viu? Hã? Acho que foi hoje sim. Hoje? É, foi hoje sim. Será? É, foi. Tá fresquinho. Ah, é? Eu tava aí ontem, viu? Ah, tá. Porque ele não tá duro ainda. Não? Não, não tá duro. É, meu amigo, isso durou pouco. Tá friozinho, tá? Tá friozinho. Pegar no nariz, né? Ah, se pegar uma rabada dessa no nariz, dói. Vai só. Só ruminando, ó. Só ruminando. Que sossego. Olha como que uma planta bonita fica bem visível na seca. Um pé de primavera lá naquela altura lá, ó. Tá muito longe, né? Dá pra perceber que o ar... Tá vendo como é que o calor atrapalha a gravação? Tá bem longinho daqui, viu? Quer ver só a distância? Só fazer assim, ó. Olha os chifres nascendo ali, ó. Que coisa, né? Vai saindo ali, na cabeça e tal, vai indo, desenvolvendo. Ali uma pancada ali já dói. Aí com o passar dos anos, fica assim, bonitão desse jeito. Vou puxar aqui pra vocês verem. Olha lá. Aí fica bonitão assim, ó. É, a natureza tem umas coisas fantásticas. Ô, Mogênio, do chifre, que remédio que faz? Oi? Do chifre, qual que é o remédio que faz? É, que eu lembro quando eu era criança. A minha mãe fazia um remédio, torrava o chifre e tirava e rapava ele.
Pra que era que ela fazia aquilo que eu não lembro mais? O senhor... Pra criança? Pra criança. Pra lombriga, né? Pra lombriga? É. Eu lembro que ela fazia isso. Ela pegava o chifre, queimava no fogo. Rapava. Rapava. Passava com rapadura. E dava pra criança. É. Isso que é pra lombriga. Hoje se falava assim, o povo bota na, põe na cadeia. Vai, bota. Bota mesmo. Por que fazer isso? É. Vai na farmácia, né? É. Aí dá um veneno daquele caprichado. Dá um veneno daquele lá. Esse aqui cura na hora. É, cura mesmo. Né? chifre queimado, falava. É, eu lembro isso aí. E ela, ele era feito com... um chifre queimado com... chá de hortelã. É, pegava para disfarçar, né? É, por hortelã, rapava o chifre, queimava, rapava ele na vasilha. Isso. E eu lembro que minha mãe fazia isso. Botava rapadura. Fervia hortelã. Fervia, né? Fazia um chá bem forte. É, fazia hortelã. Misturava com pó. Mas eu não lembrava que era pra lombriga, não. Era pra lombriga. Outro usa pra outra coisa, né? Chifre queimado, né? Não sei. Só sabia só pra isso. Eu tenho outras coisas. Outras coisas pra macho? É. Será que funciona? Eu não usei. Eu acho que nós é assim, irmão Cis. Cada coisa é uma coisa. Sim, sem dúvida. Se a natureza caiu... Ah, não. Aí tem deixa que não... quieto. É. Deixa quieto. É a idade, tudo, né? Isso não tem como escapar, né? É, não tem. Né? Não tem como escapar. Vamos, rapaz. Vamos. Ah, já mamou muito, vai. Tá bom, chega. Eu bato só no queixo. Não queima não, depois você vai apagar. Ele não tá nem aí com o seu não, viu, irmão? Agora sim. Olha lá, gente. Ó, vou ver se o bichinho larga a mãe lá, ó, porque não precisa mamar mais. Ó. Vamos ver se ela mama agora. Vai, moço. Ih, parou de mamar, hein? Tá grandão, esperto que só ele quer ir nas outras. Não. Vamos. Poxa, essa eu não sabia não, hein? Ela pegou a ponta da vara, colocou ali, deu uma cutucada, aí como já tinha tirado o leite, né? Não vai ter que lavar mais, colocou ali e não quis mais não, ó. Desistiu. Não precisa bater, não precisa bater. Nada, é só tirado ali. Esperou a hora dele, sem afobação, sem bater na madeira. Aí, agora vai entrar os outros para poder se alimentar também. Aí, e aqui. Agora ele dá uma luta, um quer, outro quer, mas por vezes chega. É. Já sabe até o caminho, gente, ó. Tá. Sabe até o caminho, ó. Eu tô aqui atrapalhando um pouco, tá dando uma desviada, mas ó, lá vem, ó. Olha lá. Come bonita, chegou mais um aqui, ó. Mas o tourão já tem o lugar dele ali. Ali já é. Ali já é o lugar dele ali. É, que coisa boa, hein? Você também gosta. E precisa, né? Lógico. E esse gadinho miúdo assim, irmão, se tem aqui um pouco que você dá pra ele. Ele consegue ver. É. Então, meus queridos amigos, esse é o sítio do senhor Eugênio, que tem a água que passa ali debaixo da área dele. Ela vem lá do alto da serra, ela passa ao lado daquela casa. Eu acho que ela até deve servir aquela casa também. Aí ela desce. Vocês vão observar que está bem verde onde ela vem aqui, ó. Ó, bem verdinho, desce aqui por dentro. Vem por aqui. Aqui ela já cai nesse cano que eles colocaram. E isso é 24 horas. Desce por aqui. Vou montar essa mangueira. Essa mangueira está dentro daquele... Tá
tambor ali? Não, não tá. Ah, tá, tá dentro do tambor. Aí ela vai, passa ali, lá embaixo ela atravessa por baixo da estrada. Aí ela desce beirando a casa do meu gênio lá. Daí ela desce aqui, ó. Ó, aqui tem um cano debaixo dessa pedra. Aí atravessa por baixo da estrada. Sai aqui. Agora aqui os gados já deram uma sapateada, né? Aí vai aqui. A mangueira desvia que ela vai igual o jardim. Aqui já é tijoladinho. Aí vai aqui, beirando. Eu já mostrei no outro vídeo, mas eu mostro outra vez. Coisa boa para se mostrar. Essa outra mangueira preta já tá pegando água ali. Desce aqui. Aí entra de baixo aqui, ó. De baixo. Atravessa aqui por baixo e vai sair lá naquele canto lá, ó. Vai sair ali, ó. Daí ela sai aqui, segue o reguinho, beirando a calçada, continua descendo. Aqui uma mangueira sobe e a outra também. Essa vem nesse cotovelo, entra ali na parede e vai até um cantinho ali onde ele fechou a água. Tá fechada. Uma parte da água cai aqui, vai embora pro riozinho lá embaixo. E a outra mangueira vem aqui, ó. Aqui, ó. E ela tem que ficar aberta, ela não tá fechada, porque se fechar dá problema, sabia? Quem não sabe, então aprenda. Haja vista que se eu pegar ela aqui e puxar, olha lá, isso é 24 horas, então ela é colocada aqui, ó, só para não perder. Pra não molhar muito, né? E é 24 horas a água direto aqui. Que ela lava a roupa e tudo mais. E a outra torneira desvia e vai lá pra pia da cozinha. Quando chove, usa a água da caixa d'água. Aqui outra cozinha. Fogão a lenha, porque não pode faltar na roça. Aqui nós temos um outro fogão, que tem uma panela de ferro. Tá vendo a pontinha lá? Tem que saber, alguém sabe o que é aquela pontinha ali? Não? Então vou mostrar, vai dar um pinote ali dentro que não vai ser fácil, mas veja. O que tem aqui dentro, ó. Olha lá, ó. Uma galinha dentro da panela de ferro, mas não vai ser cozida, por quê? Deixa eu encostar mais aqui. Ela não levantou, não. Mas eu vou ter que espantar ela daí. Vem pra cá. A pena eriçando. Vai querer me bicar. Vai querer me bicar. Ela vai querer bicar eu. Opa, picou, mas errou. Picou, mas errou outra vez. Picou, mas errou novamente. Picou outra vez. Tá bem, bicando só o ferro. Eu não tô deixando ela bicar aí, quer ver? Bicando só o ferro, bicando o próprio rabo. Vai lá, bicando o próprio rabo. Vai, sai daí, sai. Quero ver quanto tem embaixo, vai. Vai. Sai daí. Eu vou pegar você pelo pescoço pra você sair daí. Vou pegar você pelo pescoço pra você sair daí, vai. Vai, nervosa. Pra que fazer isso? Obrigado por pegar ela assim. Vocês não reparam não, tá, pessoal? Não tô judiando não. Eu quero ver quantos ovos tem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ovos. 11 futuros pintainhos aí. E ela tá ali brava. Vê se eu consigo pegar ela pra trazer de volta. Pra ela não deixar, não. Vem. Não, não bica meu. Ah, bica meu pé. Bica meu pé. Olha a bicana. Ó. Bicando o pé, ó. Ó a bicana. Ó a bicada. Pra que isso? Vai lá, pastor. Eu fui atrapalhar você, né? Tá, vai, vai dar uma volta. Vai dar uma volta. Se cascanela um pouquinho. Vai se cascanela um pouquinho. Aí, vai. Vai dar um passeio. Vai dar um passeio. Vai dar um passeio, vai. Que linda, né, gente? Oh, coisa boa. Agora eu vou tomar um café. Ah, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês que eu ia esquecendo. Essa mesa aqui, ó. Olha os bancos. E a mesa. Calcula o tamanho dela. Oh, coisa boa, hein? Ó, olha o tamanho da mesa, ó. Que reúne a família. E na mesa, nós temos aqui uma pequena lagarta andando, opa, lá, lagarta andando na borda da... Tá complicado, hein, filmar aqui, hein? Vou tentar dar uma melhorada aqui. Não deu certo.